todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje eu trago dicas valiosíssimas para você que está à procura de um barbante de qualidade com preço acessível. E mesmo você que mora aí no interior, assim como eu, e muito distante, você fala: ah, Lindaura, mas para mim não dá certo comprar por internet porque fica muito caro o frete, não enviam para cá, é um monte de requisitos e eu fico quebrando a cabeça com isso. Gente, ou você não encontra essa marca na sua cidade, aproveitem essa novidade que eu trago para vocês. Porque esse barbante, gente, que é o barbante da Supremo, de ótima qualidade, com um preço muito acessível e que entrega para todas as regiões do Brasil, tá bom? Eu vou deixar o link na descrição deste vídeo, vou passar para vocês o número também, vou tentar deixar na tela e na descrição, no primeiro comentário fixado, tudo para facilitar a compra de vocês. Do contato da fábrica, você vai comprar com um preço maravilhoso, vai receber no conforto da sua casa, não demora, gente, são fios que são de ótima qualidade, não demora para chegar. Aqui para mim, vocês sabem que eu moro muito longe, quem me acompanha sabe, e veio, não demorou, foi muito bem entregue, tá muito bem embaladinho aqui, eu vou mostrar com detalhes, com riqueza de detalhes para vocês. E vou trazer também todas as coleções deles que tem aqui para vocês estarem conferindo os que veio para mim. Tem muito mais, com certeza, que em breve vocês vão ver aqui no meu canal outros fios que eu vou comprando. Porque aqui na minha cidade, gente, veio para aqui. E num preço muito bom eu consigo comprar aqui na minha cidade. Então, creio que pessoas que moram em cidades maiores vão ter mais facilidade ainda de encontrar esse fio. Muito macio e de ótima qualidade. Então fica até o final porque o vídeo tá recheado de dicas para vocês. Eu vou abrir, ó, essa caixinha aqui que veio bem embaladinha junto com vocês. Os papelzinhos que eu já tirei, tá? Com os dados, com as informações. Já coloquei tudo aqui. Para você que quer me acompanhar também lá pelo Instagram e ver essas lindezas que vão sair também. Vou criar peças maravilhosas com esses fios da Supremo. Eu vou deixar o link do meu Instagram na descrição do vídeo. E vou deixar o link do Instagram deles também para vocês irem lá. Gente, se você já se interessou e já quer fazer sua comprinha maravilhosa, que vale super a pena e economizar muito, me marca lá. Fala que você veio aqui do canal Lindaura Crochê, que eu vou agradecer muito, tá bom? Pelo carinho de cada um de vocês. Já tem muitas meninas entrando em contato comigo lá pelo meu Instagram e me perguntando com que marca de barbante eu trabalho. E agora eu trouxe pra vocês a marca e é uma marca de excelente qualidade. Gente, eu vou fazer teste se mancha e vou mostrar tudo aqui para vocês. Então, se você já gosta desse tipo de conteúdo, que é crochê, vlog de produção, passo a passo, se inscreve no canal e ativa o sino das notificações, porque o que tem de dica, gente, estratégia, o que eu vou desenvolvendo, vou aprendendo, vai se passando aqui comigo, eu trago a experiência para vocês, tudo para ajudar. Esse é o intuito do nosso canal. E não esquece, vai conferir lá no Instagram da Supremo, entre em contato com eles, fala que você veio aqui do canal da Lindaura Crochê e você viu esse vídeo maravilhoso, com lindíssimas cores e com uma coleção incrível, gente. Eu tô, assim, encantada. Então, vamos abrir essa caixa pra gente ver? Gente, vamos abrir essas lindezas. Olha, tá tudo embaladinho pra vocês verem como que vem. Eu já abri a caixa aqui, tá? Mas veio todo embaladinho, veio certinho com o meu nome aqui. Com as informações que eu já coloquei ali do lado, como eu mostrei pra vocês. E agora vamos ver as lindezas que vieram, as cores, olha que coisa linda. Gente, é de se apaixonar, tem cores aqui, tem modelos aqui, coleções aqui que eu nunca usei, fios que eu nunca trabalhei, tá? E eu vou tirar um aqui do fundo, que é esse aqui, olha que lindo. Lindo, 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 maravilhoso. Esse lindão aqui, gente, eu nunca trabalhei com ele, porque aqui na minha cidade não vende. Eu sei que tem muitas meninas que passam pelo mesmo que eu, que na sua cidade não encontra esse tipo de material. Esse barbante aqui é o barbante mix da Supremo. Olha, ele é 40% poliéster, 60% algodão, tem 180 metros. E olha a qualidade, gente, desse fio. Olha o brilho desse fio. É aquele fio, gente, peludinho, né, que o pessoal fala.
e eu sempre tive muita curiosidade de trabalhar com ele. E agora, através dessa marca que é a Supremo, você consegue encontrar com muita qualidade e diversidade e você pode comprar diretamente da fábrica, é só entrar em contato com eles. Gente, olha que linda essa cor aqui, é a cor 2300, olha, o azul royal, se vocês quiserem comprar pela essa mesma cor, quando vocês for fazer a compra, vocês só fala que tá a numeração. Olha que lindo, gente. Maravilhoso, eu tô assim encantada, apaixonada. Eu nunca trabalhei com esse tipo de material, é a primeira vez. Então assim, eu tô muito feliz e muito agradecida e quero agradecer e dar os parabéns para eles. Então, aqui esse barbante é aquele peludinho, né, gente? Já pensou fazer um tapete, coisa linda? Temos aqui o Supremo Flores com 226 metros, 85% algodão. Olha esse verde, gente. Eu tô apaixonada. Olha que coisa linda. Vocês sabem que eu não trabalho com mesclado, também devido à dificuldade de encontrar aqui na minha cidade. E agora eu tenho a oportunidade de estar trabalhando. Olha que coisa mais linda. E vocês que estão aí também podem ter essa oportunidade, gente. É só vocês entrarem em contato. Olha, aqui essa é a cor 00014, verde claro com verde forte. Mas é uma cor tão linda, gente. Mas tão linda. Olha só que mescladinho maravilhoso. Olha a mescla dessas cores. Que coisa mais linda. Tô encantada. E tem outro mescladinho aqui de 500 metros, mas esse é 100% algodão. Já imaginou trabalhar com uma lindeza desse? É a Iris Fashion, gente, da Supremo. Aqui tá falando todas as indicações para vocês. Essa aqui é a cor 00059, limão mescla, eu acho que é mesclado, né? Aqui tá mescla. Limão mescla. Mas olha que lindo que é esse verde, essa tonalidade, gente. É muito lindo mesmo. Olha. Então vocês estão vendo um pouquinho de cada fio que eles têm. É só qualidade maravilhosa. Esse aqui também é um da Iris Fashion. Tem 500 metros, 100% algodão. Esse aqui é o branco, mas olha que branco mais limpinho, gente. Olha, perfeito. Ele vem todo perfeitinho. A gente sabe que tem marcas que vem um monte de pelinho, né? Tem barbante que a gente trabalha que é só para ter dor de cabeça, mas esse aqui é de excelente qualidade. Olha só, eu tô apaixonada. Quando eu abri, gente, eu fiquei assim encantada, maravilhada. Olha, temos aqui o Supremo Esmeralda com brilho. Olha, gente, a perfeição com um brilho. Que lindo! Ele vem 460 metros, tem 85% algodão. É, esse aqui tá falando que é o cru com prata. Olha que lindo que ele fica. Aí tem um tex, tá falando a numeração, tudo indicado certinho, gente. A gente vê que é bem limpinho o fio. Dá pra ver a qualidade na hora que você vê. Você já se encanta, se impressiona com a qualidade. Tem esse Supremo Intense, 100% algodão. Lilás, é a cor 0670. Lindo de viver. Olha que coisa mais linda, gente. É de se encantar mesmo. Tenho certeza que vocês não vão se arrepender de estar trabalhando com esse material. Nós temos também o Supremo Floral Amigo, que é ideal para fazer amigurumi, gente. Ele também é um material 100% algodão, tem 170 metros. Essa é a cor 0009, é o laranja. Gente, mas é uma gracinha. Já imaginou fazer, você que gosta, que trabalha com amigurumi, fazer um amigurumi com esse fio e dá para usar para outras peças também. Mas eu também faço amigurumi, tá, gente? Eu faço tudo de crochê, faço um pouquinho de tudo, né? Mas eu trabalho mais com barbante. Porém, eu tô apaixonada. E aqui dá para fazer muitas coisas, como o próprio nome diz, Supremo Floral. Dá para fazer flores lindíssimas, gente. Temos o barbante da Supremo, que vocês já viram eu falar dele para vocês aqui no canal. O Supremo, esse é o branco. Gente, ele vem muito bem embalado. Muito macio esse fio. Quem já trabalhou, quem trabalha,
ou já experimentou esse fio, e quem não experimentou, experimente, porque ele é muito, muito macio. A qualidade dele é de encantar. Um fio desse aqui, de 85% algodão da Supremo, você pensa que ele é 100% algodão, porque ele é muito macio de trabalhar. E nós sabemos que a qualidade, né, do nosso trabalho é muito importante, e também um conforto na hora de você trabalhar com as suas peças. O cru da Suprema, gente, vem perfeito. Olha, não vem com pelinho, com nada, bem limpinho para você trabalhar as suas peças. Também número 6. Olha que maravilhoso. Ele vem 627 metros, tá, gente? Esses cones aqui, ó, são de 627 metros. Esse aqui é o amarelo ouro, a cor 00046. Mas olha que amarelo maravilhoso, gente. Olha só que amarelo maravilhoso, uma cor muito bem pigmentada, vocês percebem, bem torcido, e ele é macio. Gente, eu já trabalhei bastante com esse barbante e eu sou apaixonada por ele. Olha esse vermelho, olha a pigmentação desse vermelho, né? Que é a cor 00006. Olha só a pigmentação, gente, desse barbante. Olha a pigmentação desse barbante. Maravilhoso. Maravilhoso, eu amei, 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 amei. Temos esse outro aqui que é o pink, o 00013. Gente, olha só, olha essa cor. Já imaginou aí um degradê? E tudo isso você vai trabalhar para os seus clientes com material de excelente qualidade, com preço muito acessível. Então, compensa demais, compensa demais. Agora, eu vou colocar todos aqui para vocês verem. Gente, cá estou eu apaixonadíssima, encantada com esses fios da Supremo, gente. Uns fios maravilhosos. Fios que você não tem dificuldade em encontrar, com ótima qualidade, com um ótimo preço, tá? Cores vivas, maciez e com certeza, acredito que não desbota. Vou fazer o teste para vocês conferir, mas até agora eu já trabalho há um certo tempo com os fios da Supremo. Nunca tive reclamação dos meus clientes. Adoram, amam, inclusive exaltam a maciez do trabalho que fica com esses fios, gente, que são fios encantadores, tá? Então eu amei, eu tô apaixonada, recomendo demais e convido vocês conhecerem esse fio assim que é de se apaixonar. Se você mora no interior assim como eu, tem dificuldade de comprar material, já corre lá e aproveita, gente, é de total garantia, segurança. Eles lhe atendem super bem e vão lhe enviar tudo certinho com certeza, porque tem trabalhos de ótima qualidade. O trabalho deles é de ótima qualidade. Dá para perceber, gente, com todo o carinho que eles têm com nós consumidores, tá bom? Então, eu tô assim apaixonada. Vou deixar todas as informações na descrição do vídeo. Antes de você fazer suas compras, pesquise e vejam, gente, o tanto que é maravilhoso você comprar numa fábrica de qualidade como essa, com preço excelente. Tá bom? Eu tô sem palavras. Eu tô assim totalmente babando. Tão lindo que eu achei. Eu amei. E é a primeira vez que vem fios de tão boa qualidade, com ótimo preço, numa região tão distante. Então, atende a todas as regiões e isso é muito satisfatório, é muito excelente e estão de parabéns, tá bom? Então, quero agradecer a todos pelo carinho e para as meninas que estavam perguntando, as dúvidas de vocês estão aí, gente, tiradas. Essa é a marca que eu mais trabalho. E com certeza eu amo de paixão e super recomendo, porque é de ótima qualidade, tá bom? Vou deixar todas as informações para vocês. Eu espero muito que esse vídeo tenha inspirado, motivado vocês, que vocês consigam fazer a comprinha, consigam estar vendendo suas peças e que suas clientes se apaixonem por esses fios lindíssimos e de ótima qualidade. Seus trabalhos vão ficar lindíssimos, maravilhosos, tá bom, gente? Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e aguardem as próximas lindezas que vão vir, as dúvidas que vou tirar de vocês sobre esses fios aqui. Tenho certeza que já vão chover de comentários me perguntando se desbota, mas eu vou correndo fazer o teste para falar para vocês, gente, porque eu tô ansiosíssima para experimentar esses novos fios aqui, tá? Das coleções deles, olha. Esses aqui eu ainda não tinha trabalhado com eles, mas eu já percebi pela firmeza das cores e pela qualidade da embalagem
que é um fio maravilhoso, excelente, tá bom? Um beijo, meninas e meninos aqui também do meu canal. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe grandemente a vida de todos nós. E que nós possamos estar trabalhando muito e fazendo muito crochê. Tchau, gente!